Oi, gente, para quem não me conhece, sou Lida Tapaué, do grupo Crescer, Lida Empreendedora. Vamos fazer aquele abrindo caixa tão esperado. Vamos lá. É da semana 34 do Vitrine 9. Vamos começar essa coisa linda, maravilhosa. Olha só. Que é o presente da anfitriã. Que é a linha de micro-ondas. Olha só, que esse jogo aqui maravilhindo, várias peças. Tem a tampa de micro-ondas, tem onde fazer ovo no micro-ondas, aquele ovinho bem delicioso, sem gordura. E todas essas peças, que é de 1 litro, 1,7, são duas. Duas de 1,7 e uma de 2,3. Mais uma de 2,3. Aí as redondas de 2 litros, 1,5, 1 litro, mais uma de 1 litro, aí vem a do ovo e a de arroz, que é maravilhosa para você estar cozinhando seu arroz no micro-ondas. Todas essas peças. Esse kit aqui, maravilhindo, tá show de bola, né, gente? Olha só, coisa mais linda. Aqui a tampinha do micro-ondas. Essa aqui para estar cozinhando o arroz no micro-ondas, olha só. Vem essa tampinha aqui, porque se vai acontecer dele desborrar um pouquinho, vem para cá a espuminha e volta de novo para não estar sujando o micro-ondas. Olha só que chique. Amei. Chique, chique de doer. Linda, né, gente? A cor então tá um luxo. E vamos continuar. Temos um rala bem. Olha só que fofo. Ralou aqui nossa cenourinha, sobrou, utilizou tudo, tampou, vai na geladeira. Já não vai sujar outra vasilha. Temos essa de 10 litros, Atualité. Olha que coisa linda. Tem uns desenhos das florzinhas, um design na tampa. Linda de verdade. Ela é bem funda. Olha só, coisa linda. E vamos mais, para o vídeo não demorar muito. Essa aqui é da minha vizinha Nalva. Ela é de 3 litros. E uma de 1 litro, se eu não me engano, 1,4. Ela já comprou a grande, já leva a batedeira grande, e agora vai terminar o kit dela. Tá linda, né? Aí temos essa coisa maravilhosa. Olha só, gente, parece um globo. Linda de verdade. Essa aqui é da Josina. Eu esqueci o nome agora. Ela é em policarbonato, a tigela prisma de 3,5. Aquela que vai ao micro-ondas, vai ao freezer, policarbonato. Tem até o folhetinho. Linda, né? A cara da riqueza. Fofa de verdade. Vamos pôr pra cá. E aí temos uma jarra de 2 litros, a jarra Murano. E temos uma jarra cola de 2 litros. Vocês já viram bastante. Teve uma venda maravilhosa dessas jarras. E aí temos esse aqui que agora me foge a memória. Para colocar cereal. Tampou de verdade. Deu branco do nome, gente. Vamos ver se tem aqui. É o porta-cereal, 850 ml. Essa aqui é da minha amiga Silvana, da escola Agro-Urbana. Chegou, viu, Silvânia? Lindo. E aí temos. Vamos logo para esses dois. Essa caixa PB de açúcar. Linda. Essa aqui é de quem, meu Deus? Eu não me foge a memória, de Josina. Foram três.
É o Tupper Caçulinha, 400 ml. Esse cor rosa que tá linda. Muito útil. E foi o verde. Deixa eu puxar aqui. O verde, o azul e o rosa. Foram as três cores que veio. Ela tirou todas as três. Tá com um precinho maravilhoso. O nosso amassador de batatas. Olha só que lindo. Perfeito. Serve também, gente, para você colocar o papel toalha. Ótimo. E aí, esse aqui eu peguei para mim. Para fazer o nosso pastelzinho, que a molecada aqui ama. VT Vitória. Só colocou a massinha aqui, o recheio e ó. Fechou. Parece uma boquinha mastigando. E aí, seu pastel já vai estar fechadinho. Sem ter aquele trabalho danado e tá amassando o garfo. Praticidade tá aqui. Ainda tem um pedido ainda. Se você quiser adquirir, corre que ainda dá tempo. E aí vamos para a nossa caixa. É o rala coco. Coco ralado, 500 ml, da linha Bistrô. Olha a coisa linda. Já tá aparecendo mesmo a cor do coco, né? O marronzinho. Tá lindo. E que temos mais ou não? Ah, veio um packzinho. O nosso vitrine eu pedi mais, só que só veio um. Faltaram. Depois eu vou estar folheando pra vocês. Fazer o folheando. E vamos ao nosso. As nossas Zeco, que tá numa promoção maravilhosa. Compraram duas. Sai por R$19 cada uma, gente. Então teve uma saída muito boa essa Eco de 310 ml. Olha quantas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Olha só, bastante nas duas cores, na cor azul e na cor merlot. Eu não sei, vou preparar outra. Tem aberto até duas. Acho que o Vitor já garantiu a dele, viu? E o Vitor não perde tempo, não. As cores pra vocês verem, que lindas. Tá um luxo essas cores, eu amei. Essas todas foram encomenda. E agora, tá chegando o finalzinho. O nosso pincel. Olha só, gente, que luxo. De verdade. Ó, puxou, clicou aqui. Pronto pra usar. Todo de um silicone. A cara da riqueza. Aí, pra não ficar pingando, já tem isso aqui pra apoiar na sua vasilhinha. Fica em pezinho lá. Aí, terminou de usar, lavou, veio aqui e, ó, fechou. Chique de verdade, né, não? Amei. E o nosso afiador. Esse também é encomenda. Vamos tá abrindo até pra gente conferir. Tá. Se tiver algum erro, alguma coisa, a gente já vê logo antes de passar pro cliente. Vamos. Olha só que lindo. Tô vendo agora também, viu? Não sei nem como. Olha só, meninas. Que coisa mais fofa. Esse é o nosso afiador. Ó, vem guardadinho. Um luxo. Apoiou assim, essa proteção para não tá machucando, né? Não ter o perigo da faca machucar a gente. Ele afia dois tipos. O de serra, que já tem o dentinho aqui, ó, mostrando que é a faca de serra. E a outra faquinha normal. Só passou, sai amolada.
chique de verdade. Ó, fechou, fica guardadinha na casinha dela. Um luxo, amei, vou querer um. Ainda dá tempo, tem último pedido ainda. E a faquinha, que é da minha amiga Vânia. É da escolinha do Agro Urbano também. Olha só, que é pequenininha. Tem a proteção. Olha só, gente, que linda. Não tem perigo de machucar. Terminou de usar, secou, guardou na embalagemzinha dela. E aí, esquecendo de mostrar pra vocês esse kit maravilhoso, que foi o presente da anfitriã. Foi o terceiro nível, gente. Olha só, coisa mais linda. Todas essas peças, 200 ml, 530, 1 litro, 200 ml, 1 litro 800, 650, muita peça. Mais uma de 650, uma de 2.2, uma de 1 litro, uma de 2.2 e o galão de 8.7. Olha só, que coisa mais linda de verdade. Amei. Um luxo de verdade. Vem a torneirinha. É, essa válvulazinha, se você quiser que a água saia mais forte, o fluxo, aí você pode, assinar, você já tampou de novo. Linda, né, gente? Amei. Uma festinha, encheu de suco pra molecada, né? Eles vão amar. Eu já tô encantada, fiquei encantada. Tá muito lindo, de verdade, esse kit. Super amei. Todas as peças. Pra você armazenar bastante coisa em sua geladeira. Vai ficar um luxo, a cara da riqueza. Então, gente, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve. Deixa aquele like, deixa aquele comentário, que eu amo ver todos os comentários. Vou responder cada um comentário de vocês. E beijo no coração de todos vocês, meninos e meninas. Vai lá e deixa aquele like. Tchau, tchau. Até a próxima, se Deus quiser. Beijo no coração.